Nunca deixe ninguém pisar em você. Seja firme na sua postura e defenda a sua dignidade. Você não nasceu para ser tapete de ninguém. Não espere que todo mundo vá gostar de você. Algumas pessoas podem até tentar te diminuir para de alguma forma tirar o seu brilho. Elas fazem isso porque pensam que vão se sentir melhor do que você, mas não vão. Isso diz mais sobre elas do que sobre você. Não se deixe abalar por críticas e julgamentos. Tenha confiança na sua essência e na sua jornada. Você é o único responsável pela sua própria felicidade e bem-estar. Só fique onde você for tratado com dignidade e respeito.